Olha, um motorista foi preso pela PM após ser abordado dirigindo embriagado na zona rural aqui da cidade. Ô, gente, pelo amor de Deus, noite de sábado, esse carro aí, ó. Falar uma coisa, hein, ô Marcinho. Ele bebe muito combustível. Ele toma esse carro uma acelerada, né? É aquela. Ele engole 4 litros numa trocada de marcha, pra você ter uma ideia. É um ômega, não é isso? Por quê, gente? De acordo com a PM, durante o patrulhamento na zona rural, lá na fazenda Rex, os militares foram informados por populares que o motorista estava dirigindo embriagado. Ainda segundo a polícia militar, o motorista foi abordado e submetido ao teste do bafômetro. E aí deu bingo, né? Ficou constatado e olha, nível, teor alcoólico altíssimo no sangue dele, hein? 1,13 miligramas de álcool por litro de ar expelido pelos pulmões. O que que deu aí? Bingo! Motorista foi preso, hein? Motorista foi preso e encaminhado à delegacia da Polícia Civil. No local foi lavrado um auto de infração de trânsito e o veículo foi removido ao pátio credenciado do Detran. Tá aí, não pode dirigir embriagado, é crime de trânsito e vai ter que responder agora, né, por esse crime.